Caso. Praia do Canto Verde era uma praia muito bonita, o mar derrubou as barracas, casa. Ó, comeu até a metade da pista. Colocaram aí o saco de areia aí com lona, porque senão o mar
Já comeu a metade da pizza. Galera, vamos ficando por aqui. Praia, Prainha do Canto Verde. Finalizando aqui, como é que tá sendo aqui, ó, bonito, ó. É um cavião, viu? Não é um urubu não, ó. Olha só que lindo. Curtindo aí a paisagem. É um gavião. Olha só que lindo, galera. Finalizando aí a paisagem aí, beleza?